Eu queria mandar um beijinho pra minha tia que tá na África do Sul, uma que tá no Canadá, uma no Brasil e uma que tá na França também. Um beijinho pra ela que tá nos Cannes, sim. Não, ela não sabe, mas vai saber pro YouTube. Olha, pro Facebook. A minha terra. A minha terra. É só tá, eu já tô viajando. Tá ao vivo. Epa. www.naminhaterra.com. Voltamos de novo à Casa da Música, agora com os mais pequeninos. À Casa das Mudas, agora com os mais pequeninos. Nós agora... Posso falar outra vez daqui a bocado, depois, daqui a bocadinho. Adora, agora que eu estás de calças. Olha, então. Espera, não pode ser agora, não posso fazer outra vez daqui a bocadinho, já vou chamá-la. Pode ser? Pode. É no instantinho. Ok. Um beijinho para Margarida e o seu esposo, que agora não me lembro, Arlindo e Natália e ai, não me lembro o nome do menino. Esqueces do nome. Não faz mal. Já falei. O meu nome do pequeno de Margarida. Robert. Manda para tu. Robert. Eu estou recém-chegada do Canadá. Cantei a minha música, todos gostam da minha música, que já tenho 3 CDs, tenho um DVD, mas... Oh! Apanhou um monte de surpresa, apanhou hoje outra vez de surpresa. Uh-huh. Não ri! Não ri! É endereço para a Rádio das Cores. Enquanto... Vão tentando de proibir-me de vir à festa. Quando te vinha com a saia assim deste tamanho, o abusaca é deste tamanho. E eu disse, não ia aí à vizinha do lote, estava atendendo à porta. Desculpem. Desculpem. Toca-me na mesa. Olha, também há a senhora para a final. A senhora de um dia. Ela também quer ser apalpada. E esta senhora vem de Câmara de Lobos? Não, senhora! Não é? Ei. Não é? É do colo, hein? Tem bioadem! É do colo, tem bioadem! Não. E não fez o bioadem antes para vir para cá? E eu que fui? Não teve tempo? Mas eu não teve tempo! Oh, diabo! Boa tarde, o que é que achou do Carnaval 2013 aqui nas Estradas? Está tudo bem, está tudo música, está tudo bem. E está tudo bem divertido e música. O estreito está... Está tudo ok. Está tudo bem. E um vinhinho, uma beijinha, está... Está tudo ok. Muitas amizadezes! Eu gostava de dedicar um poema à senhora Fernanda Fagundes. Ao Santíssimo já vem mais gente, mas é para ver o tapete, para apreciar as artes que se deixam lá. Este ano foi uma arte de caraças, quer dizer, perdão, lá foi uma boa arte, não é? Quer dizer... Plantei manjerona no cu de uma velha. O ano foi seco, nasceu-me segurelha. A ver se pegava, tornei a plantar. E o meu filho cono deixou pegar. Indireto comigo. O meu nome é João Luís, o mais conhecido por meias. E vendo meias, olha toalhas, olha meias, olha pilhas, olha cartas, olha panos, olha louça, canetes, cartas, cortinhas e meias. Na clipe, passapéns, socos e tábuas, toba clock. E vou da Boa Nova à Praia Formosa, onde aqui no Funchal a vender. E eu vim aqui para
Poupança! Poupança! Tivemos imensos, imensos retornos das pessoas que estão lá fora a dizer que estão a ver, ou põe aquela pessoa que passou ainda agora. É da minha família, é isso mesmo. É já no próximo dia 14 de dezembro, a gala. Agende na sua. Eu espero que vá à casa de mim. Não se esqueça, marquem na vossa agenda porque vai ter muitas. Sobremesas. Sobremesas. Saladas. Muitas saladas. Mentira. Não, está a gravar. Pronto. Passa o dedo. Está de graça. Visita, visita, visita. Para, estás a gravar? Não, não.